Mais uma vez, boa tarde a todas, a todos. Vamos dar prosseguimento ao nosso colóquio. Temos agora a conferência As Condições do Direito no Pensamento Jesuíta. Na coordenação da mesa temos o professor Marcos Boeira, a quem já agradecemos a contribuição, e como conferencista a professora doutora Anabel Pratt, a quem também agradecemos a presença e as trocas e reflexões. Lembro todos e todas que às 17h30, né, então temos esse teto de horário, precisamos cumpri-lo, temos a visita ao Memorial Jesuíta aqui da Universidade, então a coordenação vai também nos ajudar para que a gente consiga ser pontual e cumprir com a nossa agenda. Então, que sigamos tendo excelentes reflexões. Por favor, Marcos, a palavra. Ricardo, boa tarde a todos. Welcome, professor Anamel. Oi? Quem quiser tradução. Ah, tá. Se alguém quiser a tradução, nós temos à disposição aqui. Não sei se alguém vai precisar. Aqui atrás. Então, só se dirigir ali e pegar o fone. Bom, eu vou apresentar muito rapidamente, muito brevemente, a professora Anabel, em português, e enfim, salientando alguns aspectos muito, muito peculiares do currículo e da carreira acadêmica da professora. Né? A professora Annabeth Brett, professora na Cambridge University, Inglaterra, é especialista na história do pensamento político da Idade Média tardia até meados do século XVII. Uma de suas principais áreas de pesquisa diz respeito à filosofia moral e política da escolástica desde Tomás de Aquino até os neotomistas espanhóis, do final do século XVI e início do XVII. Dentro dessa tradição, a professora tem examinado particularmente questões do direito natural e dos direitos naturais, embora seu foco na teoria da atividade humana, da agência humana por trás desses assuntos, a tenha feito lidar com questões mais amplas, referentes à subjetividade e liberdade humana, incluindo a teoria da alma e suas potências. Ela ampliou essas linhas de pesquisa para incluir também tradições humanistas e protestantes do direito natural, especialmente das teorias de Grotius e Hobbes, e compreensões do direito internacional desde o início da era moderna. Tem interesse também forte pela filosofia antiga, especialmente Platão e Aristóteles, enquanto questões de seu interesse também relativamente à teoria contemporânea sobre esses assuntos estejam ligadas a temas de sua pesquisa histórica, como direitos humanos, direitos dos animais e, em geral, a interface entre construções humanas políticas, as cidades políticas, né, e o meio ambiente natural. Apenas um dado peculiar, ela foi convidada a proferir conferências Carlyle em Oxford, no ano de 2008, que foram revisadas e publicadas sob o título Chains of State, que eu tenho aqui em mãos, publicação da professora para Princeton Press. Né? também importante algumas publicações da professora Anabel, que eu cito aqui, se a professora me permitir. Liberty, Right and Nature, Individual Rights in Later Scholastic Thought. Natural Right and Civil Community, The Civil Philosophy of Hugo Grotius. E What is Intellectual History Now? Yeah? What is History Now? Canadian London Press, 2002. Um outro trabalho sobre Marsílio de Pádua também, Marsílio of Pádua, The Defender of the Peace. Né? E um outro trabalho importante também da professora, que é Rethinking of the Foundations of Modern Political Thought. Né? Saiu pela Cambridge Press em 2006. A professora também concedeu uma entrevista à revista do Instituto Humanitas, cujo título é Seres Humanos Precisam Conviver a Fim de Atingir Seus Fins. Saiu agora na edição que, creio, todos tenham em mãos. Bom, sem mais delongas, vou passar a palavra para a professora Anabel. Welcome. Thank you. Thank you very much indeed for that very obrigado kind... Obrigado por essa agradável boa-vinda. Muito obrigado também, professor Colleton, por me convidar para vir aqui. E a todos que estão por suas contribuições nesse colóquio. Isso aqui é algo novo.
É uma... Um tanto tentativa exploratório é mais uma visão geral do que um argumento, até achar o meu caminho nisso aqui. Mas esse aqui é a melhor companhia para fazer isso. Obrigado. A expressão the conditions of law, as condições da lei, se refere a uma série de características que originalmente tinham sido redigidos por Isidoro de Sevilha nas etimologias para caracterizar a natureza da lei. Erit lex, honesta, justa. Ela, secundum consuetudinem patria, loco, temporique, conveniens, necessária, utilis. Foi incorporada no decreto de Gratiano e entrou na tradição escolástica posterior por meio de Tomás de Aquino em Questio 95, artigo 3 da Prima Secunda. Aqui, passando da lei natural para a lei humana, Tomás perguntou se Isidoro tinha entendido e escrito corretamente o que ele chamou de qualidades da lei. Mas seu texto deixou claro que ele as entendeu como condições da lei, sem as quais a lei não tem ou não tem plenamente sua natureza propriamente dita como lei. A objeção potencial que ele considerou foi que essas condições fossem simplesmente redundantes, porque Isidoro já tinha as tinha incluídas todas nas suas condições. Quod religione congruat, quod disciplina conveniat, que é apropriada à disciplina, quod salute proficiat. A resposta de Tomás foi reformular as três condições governantes de Isidoro da sua própria maneira, ou seja, de acordo com a lei divina, quod religione congruat. Segundo, de acordo com a lei natural, ou seja, quod disciplina conveniat. E terceiro, devia ser para fins da utilidade humana, ou seja, quod salute proficiat. As condições mais específicas, segundo Tomás, se reduziam a essas três condições principais. Assim, a lei precisa ser honesta, referindo-se à lei divina. Também precisa ser justa, possibilis secundum naturam, secundum consuetudinem patria, loco temporique, conveniens, que se referem à lei natural. E todo o resto se refere a três, ou seja, à utilidade humana. E nessa apresentação eu vou focalizar as condições em conjunto sob o ponto 2, que é a propriedade adequado para a disciplina de acordo com a lei natural. Sob essas condições, justa, a ideia de que a lei deve ser disciplina, Tomás de Aquino disse que deve ser de acordo com a razão. Os comentadores posteriores discordaram disso e sugeriram que essa condição se refere especificamente à justiça, significando que deve ser distribuída, distributiva e comutativa, ou seja, no sentido estrito de justo. Loco temporique conveniens significa que, para Tomás de Aquino, que todas essas circunstâncias devem ser levadas em consideração. Mas aqui estamos mais interessados na condição intermediária, que é a da possibilidade, que a lei deve ser possível. Possibilis secundum naturam, secundum consuetudinem patria. Segundo o costume do país. Tomás deu possível como é dominando as duas cláusulas, que a lei tem que ser possível de acordo com a natureza e em relação com os costumes do país. Então, em termos de relação com a natureza, ele chamou isso de quantum facultatem agentiam. Porque ele disse, a disciplina devia ser adequada a cada indivíduo de acordo com a sua própria. Não deveríamos impor as mesmas coisas a meninos, as coisas que
aos velhos ou adultos. Porque o ser humano não pode viver na sociedade sem se conformar com os costumes dos outros. Por isso, a interpretação de Tomás, a natureza é tomada como a constituição física do indivíduo e costume com o comportamento coletivo da pluralidade de indivíduos na sociedade. Mas, aparentemente, é o indivíduo cuja disciplina, o disciplinamento, é que está em questão ou em pauta. Então, resumindo, a lei precisa juntar coisas que são fisicamente possíveis e também de acordo com os costumes prevalentes. Se passamos para os comentadores dominicanos de Tomás, no século XVI, constatamos que Caetano teve pouco a dizer sobre esse artigo e Francisco de Vitória, em seu De Legibus, nada diz, ele simplesmente ignora. Entretanto, Domingo de Soto, em sua De Justitia et Iure, 1553-6, constatou algo mais interessante. Ele aceitou a interpretação redutiva de Aquino e constatou que há mais o que dizer sobre a possibilidade. Aqui ele reconheceu o mesmo sentido da natureza como a condição do indivíduo, atribuindo isso ao próprio Isidoro. Ele usou o mesmo exemplo do jovem e do velho. Entretanto, ele acrescentou uma observância religiosa paralela que não tinha a ver puramente com a natureza como condição física. Os mesmos Jesus, ele diz, não podem ser impostos sobre leigos e integrantes da ordem religiosa. Como veremos, a capacidade da lei humana a ser imposta ao jejum dos indivíduos foi um elemento-chave na defesa escolástica do seu entendimento da lei contra os luteranos. O exemplo de Soto contém a implicação que vemos mais elaborados em Luiz de Molina, que uma ordem religiosa pode exigir algo mais exigente, independentemente da condição física, de acordo com a natureza, em De Soto já vai um pouquinho mais longe do que a capacidade física. Na dimensão coletiva da possibilidade, De Soto juntou loco temporico e convenience com secundum consuetudinem patria, de modo que para ele essa condição não tem a ver apenas com o comportamento coletivo, mas com a natureza humana, no seu sentido, na medida em que é afetado pela regionalidade. Em sentido aristoteliano, Soto achava que a natureza produzia diferentes tipos de pessoas em diferentes partes do mundo, com caráteres diferentes, hábitos e fraquezas diferentes e leis diferentes. Porque os alemães, diz ele, por exemplo, têm menos medo da morte, são mais selvagens, mais truculentos, e entre eles, alguns tipos de erros ou pecados são punidos com tormentos mais atrozes, que não são adequados para os espanhóis, porque são horrorosos demais. É importante que Soto acrescentou uma clarificação no que tange ao termo possível. Possível, citação, significa não é difícil. Para Aristóteles, em De Celo, diz que impossível pode ser entendido de duas maneiras. De uma forma, em termos absolutos, simpliciter. De outra maneira, aquilo que não é bem ou facilmente feito, factível. Essa passagem de Aristóteles se tornou uma pedra fundamental do conceito de possibilidade moral, como veremos. Soto não usa essa terminologia específica, embora já estivesse em uso em Salamanca no contexto da teologia da graça, um debate para o qual Soto tinha contribuído em De Natura et Gratia. Eu não tive tempo para verificar De Natura et Gratia sobre esse aspecto. Um índice possível, ou sinal possível, de uma conexão implícita entre o contexto teológico e legal, é uma outra questão levantada por De Soto, que foi seu argumento com Alfonso de Castro, que ressoou pelo segundo período escolástico, se a lei penal obriga o
culpado a pagar uma penalidade antes de ser sentenciado. Cássio disse sim, Souto disse não. Sua primeira razão foi que, em função da lei natural, que ele achou que Cássio tinha descartado. É contra a natureza, ele protestou, que a mesma coisa deve ser um agente e um paciente. Uma semelhante obrigação de pagar uma penalidade antes de ser sentenciado torna a pessoa um agente do seu próprio sofrimento. Aqui vemos a noção distinta da agência que marca o sujeito moral da segunda escolástica. Entremete, a terceira razão de Soto, porque o sujeito não deve ser obrigado em consciência a pagar uma penalidade antes de ser condenado, remontava à condição de possibilidade que ele tinha apresentado antes. Além disso, diz ele, as leis humanas precisam ser suportáveis e acomodadas à fraqueza humana, mesmo aquelas que não são muito avançadas em virtude do que podem suportar. Mas se a lei força a se privarem voluntariamente dos meios de subsistência, seria intolerável e muito diferente do jugo fácil e leve de Cristo. Essa ideia de que a lei divina não é tirânica, mas que não exige o impossível, foi parte da teologia da graça tridentina. Ouvindo ao caso, se Soto fazer essa conexão, veremos que outros autores mais tarde fizeram isso. Enquanto isso, podemos ver claramente aqui que é impossível de acordo com a natureza significa impossível de acordo com a fraqueza e a virtude, não só por causa da fraqueza física. Antes de passarmos para o discurso jesuíta, o dominicano Bartolomeu de Bendina merece uma rápida menção. Em sua Expositio in Primam Secundae, de 1580, ele apresentou o mesmo sentido de possibilidade, entendendo não possível como difícil demais, oneroso demais. Diferente de Soto, entretanto, ele conectou a condição de possibilidade com equidade natural e estava mais interessado na dimensão coletiva de costumes do que na constituição do indivíduo. Porque, diz ele, se uma lei estivesse em harmonia com a religião, mas tão difícil que provavelmente não pode ser observada pelas pessoas, ou as pessoas estão dispostas de tal maneira que rejeitem a lei, ela seria pesada demais. Então, essa lei não deve ter o poder de obrigar. Por isso, quando os príncipes querem fazer e as pessoas contradizem e dizem que essa lei não é apropriada em função do costume do nosso país, então a obrigação da lei é suspendida. Medina, assim, implicitamente conectou possibilidade com outra questão que se tornou inserida no discurso. A questão da aceitação das pessoas, se ela é necessária para que uma lei seja lei. Esse foi um contexto considerado por Soares. Ele diz que se uma lei, nova lei fosse muito difícil, de modo que as pessoas simplesmente não a obedeceriam, ele não estava muito feliz com isso. Ele achou melhor fazer uma petição ao príncipe, caso não se pudesse cumpri-la. Entretanto, não poderei entrar mais nessa dimensão, porque é uma questão gigantesca que tem a ver com o poder do costume, dos usos, criarem lei. Esse aspecto eu vou deixar a lado aqui, questão do direito consuetudinário. Bem, agora eu gostaria de passar dos autores dominicanos para os jesuítas. No quinto tratado de sua monumental obra de Institute et Iure, Luiz Domingo ofereceu um tratamento ampliado da condição de possibilidade. Ele ressaltou o mesmo aspecto como Soto tirado do Decelo de Aristóteles. Possível nesse contexto não é o contrário de absolutamente impossível, já que claramente nenhuma lei pode obrigar a isso, mas sim de valde difícil, muito difícil.
Ele propôs a reserva, entretanto, de que, embora uma lei pudesse ser injusta por ordenar algo muito difícil, isso deveria ser entendido, contanto que não fosse algo essencial para a sobrevivência da comunidade política. Se a sobrevivência da comunidade política estivesse em questão, em pauta, a lei pode exigir o impossível. Esse é o exemplo. É defender uma cidade em tempo de guerra, mesmo correndo o risco de morte, que a lei pode ordenar. E com isso ele estabeleceu uma conexão a outra question inserida na literatura, ou na verdade a duas questões que o cardeal Caetano já tinha ligado intrinsecamente. Ou seja, se a lei humana pode obrigar os súditos em consciência e se ela pode obrigar dessa forma mesmo incorrendo o perigo de morte. Então, essa questão se tornou um locus-chave para a discussão da possibilidade para o qual vamos retornar. De momento, a opinião unânime era que sobre essas duas questões, era sim. Contanto que, acrescentou Molina, ainda acha esperança de salvar a comunidade política. Sem essa conexão essencial com a realização do bem comum, o ato se torna difícil demais para ser ordenado. Se não há perspectiva, isso é difícil demais. Mais uma vez, Molina continua afirmando, a lei humana não pode obrigar as exigências árduas que uma ordem religiosa pode impor às que são aceitas voluntariamente. Ele mencionou aqui sua própria Companhia de Jesus e seu Val de Ardum, uma ordem muito difícil de ir por ordem do Supremo Pontífice onde ele mandar, seja entre os fiéis ou infiéis, não exigindo provisões para a jornada, mas a pé, se não há outro meio de transporte, pedindo esmolas ao longo do caminho, confiando na providência e ajuda de Deus. A sua companhia pode exigir isso de seus membros, embora seria impossível para o povo em seu conjunto. A Molina, a eloquência em comum de Molina aqui, nós sabemos que ele próprio morreria da mesma forma, a caminho, por ordem do Papa, não só é comovente, mas é uma ilustração muito boa do que estamos tentando ressaltar aqui. Essa ordem é difícil demais, falando em termos gerais. Não como sugere o exemplo de Molina, a possibilidade nesse sentido está conectada com mais duas questões adicionais na literatura. Primeira, se a lei humana pode ordenar em questões de supererrogação, ou coisas que são subconcílio, uma questão de conselho, e, por sua vez, está ligado à questão de se a lei humana pode ordenar na matéria de todas as virtudes, que todos eles... Mais uma vez, vamos voltar a esse assunto. De momento, Molina resumiu, sustentando que dois fatores principais, a natureza das pessoas às quais a ordem é imposta, mas o grau de importância da questão para o bem comum, tinham que ser levados em consideração para julgar se, em casos específicos, o que a lei ordena tem tal grau de dificuldade ou de impossibilidade moral, Molina usa o sistema, que chega a invalidá-la como lei, ou seja, como desobrigar os súditos. Ele disse, entretanto, que isso não se aplica à lei divina, entretanto, a lei divina obriga, por mais árdua ou difícil seja a tarefa, como na ordem que Deus deu a Abraão de sacrificar Isaac. Deus pode ordenar isso porque ele não tem a sua jurisdição mendicata, ou seja, mendigada, da comunidade política, como é o caso do príncipe civil, e Deus também não tem a limitação que se aplica ao Papa e a todos os outros prelados eclesiásticos, que a ordem deve servir ao bem espiritual das almas. Isso é uma outra questão enorme se abre aqui, que tem a ver com os fins e limitações do poder legislativo humano. Mas isso é uma questão que temos que deixar de lado por enquanto. Finalmente, no final da sua discussão, Molina voltou ao tipo de interpretação oferecida por De Soto e pelo próprio Tomás de Aquino. Assim, ele endossou a concepção de que uma lei seria injusta se ela impusesse a mesma exigência de carregar uma carga, por exemplo, para um jovem vigoroso do que para um homem idoso. Quanto à questão da possível de acordo com os costumes, Molina aceitou isso, e eu cito, já que, de tempos em tempos, disse ele, o que não é concebido como moralmente impossível de acordo com o costume de uma região é concebido como ser moralmente possível de acordo com outra região. Por exemplo, alguns a cargas impostas pela lei aos etíopes, aos africanos, particularmente se eles são sórdidos e vis, que entre eles são uma questão de uso comum e não são concebidos como
impossíveis, seria concebido com razão impossível entre os espanhóis, se fossem impostas aos seus cidadãos. Eu menciono isso não porque Molina esteja particularmente interessado nisso, mas porque isso mostra o lado mais feio daquela tese sobre a regionalidade. Diferentemente de Soto, entretanto, essa posição não é o resultado de acoplamento da condição tempori locoque conveniens com a condição possibile secundum consuetudinem. Não há sentido em Molina, não há uma percepção de uma espécie de determinismo físico como há no tratamento mais de Soto. Molina, da fato, entendeu tempori locoque conveniens, o lugar e o tempo apropriado, como uma condição inseparada, e usou isso para lançar uma acusação apaixonada contra a fixação de preços, que obrigava os agricultores a vender o cereal a um preço uniforme, quaisquer que fossem as variações no mercado local. Então, embora isso não faça parte do assunto atual, isso mostra o compromisso de Molina com a justiça econômica, que no caso ele se refere ao preço de mercado, como uma das condições da legislação válida. O tratamento, a grosso modo, contemporâneo de Gabriel Vázquez, do mesmo assunto, introduz um elemento linguístico, uma terminologia final. O aspecto que ele ressalta possível de acordo com o costume é familiar, embora sua ilustração seja interessante. Ele diz, por exemplo, se alguma lei ordenasse que os camponeses e os nobres deviam ser tratados com a mesma honra, como acontece numa ordem religiosa, onde não há distinção, acepção de pessoas, que não é julgada como moralmente honesto, mas perfeito. As pessoas podem fazer isso, mas não de acordo com o costume do país, que está tão entranhado que é como uma espécie de segunda natureza. Por isso, uma lei, para realmente obrigar as pessoas, precisa ordenar algo que não seja tão repugnante ao costume comum, que, falando em termos humanos, ou em toda a humanidade, ela é considerada impossível de acordo com aquele hábito. Entretanto, com essa outro tipo de possibilidade, possível de acordo com a natureza, Vázquez introduz um elemento adicional. Eu cito: se um jejum de pão e água fosse ordenado durante toda a quaresma, isso pareceria impossível de acordo com a natureza de todos os súditos, e talvez mesmo que houvesse alguma pessoa que pudesse suportar isso. Uma lei dessas diria respeito a algo bom em si mesmo, ou seja, o jejum, e ela seria justa, porque seria imposta a todas as pessoas de modo igual, mas ela seria impossível. Então, aqui, a impossibilidade de acordo com a natureza é entendida como algo que se relaciona à generalidade dos indivíduos dentro de qualquer comunidade, não para qualquer natureza individual. Impossível aqui implica na maior parte das vezes. Então, é uma impossibilidade coletiva. E como veremos no final, como se trata de uma coletiva, possibilidade coletiva foi profundamente, causou perplexidade entre os teóricos da lei natural protestantes do século seguinte. E, de fato, eu acho que ela causa bastante perplexidade atualmente. Eu não tenho certeza de ter entendido isso. Então, vou fazer uma pausa aqui para dar uma breve olhada na linguagem, nesse termo, como aparece na teologia contemporânea da graça. E, naturalmente, a própria obra de Concórdia de Molina desempenhou um papel crucial. Então, necessidade moral e moral possibilidade tinha sido discutida a partir de meados do século XVI, segundo a determinação do Conselho de Trento, de que, embora o ser humano tenha livre arbítrio, não obstante, é impossível para um ser humano evitar inteiramente o pecado ao longo de uma vida toda. O teólogo franciscano Andrés de Vega tinha interpretado essa impossibilidade no sentido de impossibilidade moral. Então, é moralmente impossível evitar o pecado ao longo da vida toda. As coisas são moralmente chamadas possíveis, que podem acontecer com frequência e sem grande dificuldade. Em contraposição a isso, aquelas coisas são chamadas impossíveis morais, que não podem acontecer, exceto com raramente e com grande, sob grande dificuldade. Então, são duas condições, uma condição de frequência e uma condição que diz respeito à dificuldade. Então, Vega não disse muito mais sobre esse tipo de possibilidade e impossibilidade moral. Mas, e aqui que eu vou dizer, é tomado de empréstimo, ou mendicata, como Molina diria, tomado de empréstimo do estudo magistral de Sven Knibel. Würfel und Wahrscheinlichkeit.
Eu devo as observações seguintes a essa obra. E na última década do século XVI, tinha se tornado uma parte estabelecida daquela controvérsia em torno do livre-arbítrio. Então, Knibble identifica dois paradigmas de necessidade moral que estão em jogo. O primeiro, o mais disseminado, ele chama de paradigma relacionado à inclinação. Base nesse modelo, uma ação é normalmente necessária se ela é resultado de uma inclinação que é tão veemente que torna a resistência a ela excessivamente difícil. Por exemplo, que é citado por Knibble de Juan de Peñafiel, seria moralmente impossível para alguém de mente sã se atirar espontaneamente num poço. Isso é uma explicação racionalista da necessidade da compulsão moral organizada em torno dos bens positivos da natureza humana, autopreservação neste caso. Mas uma explicação rival estava mais orientada em torno do pecado e da fragilidade humana após a queda. E de acordo com esta explicação, o apetite sensível no ser humano caído muitas vezes é tão forte que se torna moralmente impossível resistir a ele. Mas ambas explicações, em suas formas diferentes, entendem moral em contraposição a violento. Necessidade moral é uma espécie de sedução ou indução. Ela é suave, fácil ou gentil. Em sua variante positiva, ela está ligada com as suaves dispositio de Deus. A disposição suave ou gentil de Deus. Deus organizou a sua criação de tal forma que seus mandamentos não fazem violência à nação humana para serem cumpridos. Como afirmou o Conselho de Trento, Deus não ordena o impossível. O que tirano faria isso? Perguntou Andrés de Vega retoricamente. E voltaremos então à tirania mais tarde. Além da inclinação, entretanto, o paradigma da inclinação também inclui a ideia de que as coisas são moralmente necessárias se elas acontecem geralmente. Intuitivamente, podemos ver como isso combina com a tese da inclinação e sobre o fato de estar caído, ou com a queda. Se a pessoa está muito inclinada a fazer alguma coisa, essa coisa é o que vai geralmente acontecer coletivamente. Existe uma conexão. Existe um aspecto estranho filosófico, entretanto, nessa justaposição da análise psicológica com a análise de frequência. Uma análise completamente diferente da necessidade moral, que Knibble chama de paradigma estatística, abstrai da inclinação de um modo geral e concebe a necessidade moral em termos de chances estatisticamente preponderantes. Molina tinha dito em Concórdia isso. Da nossa perspectiva, entretanto, podemos desconsiderar isso porque é um paradigma de inclinação que desempenha um papel em comentários legais, até também no de Molina. Nós temos que lidar, então, com uma espécie de generalidade antropológica. E, por isso, quanto a indeterminância causa essa dificuldade. Não entendi. Bom, essa análise do livre-arbítrio, do contexto do livre-arbítrio, ajuda a explicar como dois tratados de Soares de Sales analisam isso. Ambos estão interrelacionados. Ambos os autores movem a discussão da possibilidade, transferem da lei humana para a natureza da lei de um modo geral. Ela acelerou de propósito. Em primeiro lugar, aqui temos Salas com
alguns conteúdos do trabalho de Soares. A quarta condição necessária para a lei é que ela precisa ser possível. E a razão é porque ninguém pode ser obrigado a fazer o impossível, nem Deus pode ordenar o impossível. Ou seja, Tridentino, seção 6, capítulo 11. Por isso, as leis humanas também deveriam ser fáceis, suaves. Por outro lado, senão, se Deus nos ordena fazê-las, nos ordenasse, ele tornaria a sua lei a difícil. Salas continua oferecendo uma precisão maior sobre esse termo impossível. Observe que impossível é entendido de duas maneiras. Principalmente, em primeiro lugar, o impossível fisicamente. Em segundo lugar, o moralmente impossível. Com esse último, mais uma vez, precisamos distinguir. Existe um tipo de impossível moral que, por causa da sua dificuldade suprema, embora fisicamente pudesse ocorrer, na verdade nunca ocorre. É nesse sentido que na natureza pura, in puris naturalibus, e na natureza caída, sem graça, é impossível observar todos os mandamentos, de modo que nenhum pecado mortal jamais seja cometido. Entretanto, existe outro tipo de impossível moral com grande dificuldade, mas não tão difícil, o que, por isso, às vezes pode acontecer. Mesmo nesse caso de muito difícil, ou pesado, oneroso, não pode ser ordens humanas, pelo menos não no caso mais grave e de causa mais urgente. Ou seja, então é feita a distinção entre difícil e muito difícil. Soares distingue entre impossibile simpliciter, que não está em questão aqui, e impossível no sentido de difícil, grave, oneroso. Deus não ordena o impossível, e assim, menos ainda, isso deveria acontecer nas leis humanas. Entretanto, existe uma diferença em que Deus pode ordenar impossibilia natura, de coisas que são impossíveis para a natureza, mas somente porque ele pode oferecer a ajuda da graça em suplementar as forças da natureza. Leis humanas não podem ajudar seus súditos dessa maneira, e por isso, o que elas ordenam precisam levar em consideração a natureza humana, em termos de leis humanas, então, ou seja, possível, de acordo com a natureza, significa considerando a fragilidade e a condição da natureza. Até Deus observa isso, mas ele não ordena que todos mantenham sua virgindade, porque não é possível de acordo com a natureza. Isso aqui também cabe que a lei deveria ser acomodada aos súditos de acordo com sua capacidade. Por isso, os mesmos Jesus não são impostos às crianças como adultos. O costume é segundo a natureza, por isso seria repugnante ao costume. Assim, Soares e Salas, então, ambos conectam a lei humana em termos de possibilidade, suaves, e também distinguem Deus ordena o moralmente impossível, no sentido do que nunca pode acontecer, embora seja fisicamente possível, porque ele ofereceu a sua graça. Mas em termos de lei humana, isto não é o sentido relevante. Aqui o sentido relevante é muito difícil. Eles compartilham com outros jesuítas a característica de não se interessar de a concepção de Aquino sobre a questão individual. Daqui para frente eu vou me concentrar na interconexão entre possibilidade nesse sentido e outras condições e qualidades da lei humana. No curso da nossa discussão até aqui, vimos que essa condição relativamente pequena do possível, na verdade, implica toda uma série de outras questões tangentes à natureza e à abrangência da lei humana. Se obriga ao risco de morte, que é centralmente conectado com a questão de se obriga à consciência, e também se obriga em consciência à punição. E se pode ordenar atos de todas as virtudes. E
Enquanto essas questões de forma remontam às posições de Aquino na Suma, a teologia da Cota Fermola, elas estavam conformadas basicamente pela polêmica contra as teorias da lei luteranas, que entendiam que havia uma obrigação limitada da consciência. Os teólogos católicos contra luteranos e também Jean de Jackson e Jacques Almain afirmavam que negar à lei humana o poder de obrigar a consciência está esvaziando o poder civil. Isso é crítico para entender a lei humana, mas não é simplesmente a lei civil. Isso inclui também a lei canônica. Aqui, a lei secular e canônica. A capacidade de a lei também foi central para a teologia da lei católica que a lei humana precisa ser capaz de obrigar em todas as questões de virtude, não só de justiça. Embora essa posição no tocante ao poder civil foi argumentada por Soares a partir da finalidade não controversa do bem comum, uma base central do argumento. Por exemplo, na questão do jejum na quaresma. Isso também tem sido uma questão controversa na teologia. É herético renegar esse poder. Ao mesmo tempo, entretanto, todos esses teólogos estavam bem conscientes de que estavam com isso dando tanto às autoridades eclesiásticas quanto às civis um poder espantosamente amplo de intervir na vida das morais de seus súditos. O seu exercício ilimitado desse poder não seria espiritualmente desejável nem politicamente aceitável. E todos os nossos jesuítas investem pesadamente nas duas coisas. Daí a necessidade de cercá-la com todas as séries de condições, tanto condições formais, que tem a ver com a natureza e a extensão do poder, que vamos deixar de lado, e material, que diz respeito aos tipos de coisas que a lei pode ordenar. Assim, primeiro, apesar da capacidade de dar ordens na matéria e todas as virtudes, eles sustentavam que a lei humana não pode ordenar todos os atos dessas virtudes. Especificamente, afirmou Soares no livro 3 de De Legibus, ela não podia ordenar coisas que caem sobre a categoria de conselho, como a virgindade perpetual, por mais virtuosa que essas coisas sejam. Mas, como vimos, nem ele nem ninguém mais estava consciente das implicações em potencial, ou seja, que ela só podia ordenar coisas que são necessárias para a salvação, isto é, contidas na lei divina ou na lei natural. Se poderia talvez aceitar essa posição, mas permitir uma determinação humana específica dessas coisas? Não, respondeu Soares, porque havia algumas determinações humanas, como a determinação da virtude da temperância, jejuando apenas comendo pão e tomando água, que ele não poderia ordenar, porque é difícil demais. Então, assim como no caso da obrigação em consciência, o critério de ser contido na lei natural e divina, de fato, tinha que ser evitado inteiramente. Havia toda uma gama de coisas, como jejuar, que não estavam contidas nem na lei natural, nem na lei divina, nem se enquadravam na categoria de conselho, mas ainda assim podiam ser objeto de legislação. Soares não podia ver nenhuma regra, entanto, que poderia governar o que a lei humana poderia ordenar em relação a essa gama de ações. Então, que simplesmente devia ser deixado por conta do juízo dos prudentes e, às vezes, em certos casos, ao juízo do povo. E é aqui que aquela condição do não difícil demais se aplica juntamente com a necessidade em respeito à comunidade política. O jejum frequente, por exemplo, era difícil demais, levando em conta as capacidades ordinárias dos seres humanos e também não era necessário para o bem comum. Para Soares, bem como para Molina, entretanto, a necessidade para o bem comum sobrepujava a condição de dificuldade em casos de ameaça extrema. Os exemplos padrões eram a guerra ou a praga. Uma lei civil pode obrigar os súditos em consciência a lutar até a morte para defender a cidade, ou de ficar numa área afetada pela praga, embora essas sejam ações de grande dificuldade. Essa tese estava conectada com a questão precedente, porque ficar num lugar correndo risco de vida exige a virtude da coragem.
E mais uma vez surgiu a questão se seria uma, poderia ser uma obrigação puramente humana. Aqui Soares concedeu que havia uma obrigação direta da lei natural para defender a comunidade política, mas ele sustentou que a ordem para fazer isso, que essa ou aquela pessoa ficasse nesse ou naquele lugar, era, não obstante, puramente uma ordem humana. O argumento do outro lado, que essa ação exigia uma virtude supererogatória, Soares negou isso, porque às vezes isso era uma ordem precisamente da lei natural, e portanto não poderia ser supererogatória no sentido de subconcílio, uma questão de conselho, embora a ação implicada fosse muito difícil. A tendência no raciocínio aqui implica que chegamos ao tipo de caso limite da lei humana em sua obrigação. A lei só pode ordenar algo que seja tão difícil quando é absolutamente necessário. Mas aqui parece que tanto a ordem quanto a necessidade estão saindo do âmbito do humano e entrando no âmbito do que é natural. Não obstante, era crucial para Soares tentar manter aquela obrigação dentro do âmbito do humano, porque, essa, como eu sugeri, essa quest está implicada na questão de se a lei humana pode obrigar em consciência e se ela pode obrigar ao pecado mortal. Como eu disse, todos os teólogos católicos sustentavam que a resposta a ambas as perguntas era sim. Mas isso foi assustado pelo cardeal Caetano para sugerir que a lei humana sempre, portanto, obriga a correr risco de morte, já que a morte física sempre deveria ser preferida à morte espiritual do pecado mortal. Domingo de Soto, entretanto, e a maior parte dos jesuítas que o seguiram, o professor de Louvain, Leonard Lessius, por exemplo, Vasquez, Sala, Soares, adotaram uma atitude muito mais cautelosa. Há casos em que a sobrevivência da comunidade política exige que suas ordens obriguem mesmo sob perigo de morte, mas onde a sobrevivência da comunidade política não está em pauta, a lei humana não pode obrigar dessa forma. Como disse Vasquez, uma lei assim seria tanto insensata e não possível de acordo com o costume do país. Finalmente, talvez o locus mais interessante do argumento a respeito do possível tenha a ver com a questão da obrigação à punição, especialmente a punição corporal. Todos os escolásticos seguiram Tomás de Aquino sustentaram que a comunidade política pode matar e mutilar cidadãos que infringem suas leis. Mas é uma questão diferente da questão de se um criminoso, depois de condenado, pode ser obrigado a buscar voluntariamente a morte. Tomás de Aquino tinha ligado essa questão explicitamente na Secunda Secunda, estipulando que o criminoso não pode ser obrigado a cooperar na sua própria morte, embora ele esteja obrigado a não resistir ativamente ao magistrado. Tornou-se uma quest famosa da literatura sobre o De Legibus. Estamos falando sobre o tempo aqui, então a minha compreensão foi que essa sessão terminaria às 17h30, de modo que eu poderia continuar até às 5 e ainda teríamos meia hora de discussão. Isso é aceitável para vocês? Não é difícil demais para a natureza humana suportar, não é moralmente impossível, né? Muito bem. Muito obrigado. Porque eu não sou Deus, afinal. Então, obrigação em relação à punição. Isso se tornou uma questão famosa da literatura sobre o De Legibus, especialmente segundo a discussão controvertida de Souto a respeito da obrigação das leis penais que examinamos antes. No curso dessa discussão, Souto tinha ampliado a questão de antes da sentença a natureza da obrigação após a sentença do juiz. Então, após a sentença judicial, sustentou Souto, a lei pode obrigar as pessoas a cumprir ativamente uma penalidade financeira, uma outra penalidade não corporal. Entretanto, ela ainda não pode obrigar as pessoas a cooperar ativamente em sua própria mutilação ou morte física. Neste ponto, elas só são obrigadas a sofrer e não a agir. Ele defendeu esse ponto com referência a um de seus principais conceitos, ou seja, o direito natural de proteger a própria vida. E eu vou voltar daqui a pouco a esse movimento entre um argumento centrado na possibilidade e um argumento centrado nos direitos.
Nesse meio tempo, ficando com a questão da possibilidade, nós iríamos observar inicialmente que Solis Soares tanto rejeitaram o argumento de Soto de que uma lei humana não pode obrigar ao cumprimento de uma penalidade antes da sentença judicial. Claramente estava em dívida com Soares no tocante a esse princípio, que provém da obra desse último, chamada De Censures, que é uma obra-chave de Soares, que mostra mais ou menos a importância da lei canônica para a forma como eles pensam sobre a lei humana. E o exemplo-chave é a excomunhão. Pois, disse Soares, a excomunhão é uma penalidade, uma punição indireta, uma penalidade muito pesada, como ensinam as leis. Ainda assim, é absolutamente certo que ela é muitas vezes imposta ipso facto e é... antes da sentença judicial, mesmo se aplica a outras sentenças, censuras eclesiásticas. Generalizando a partir daqui, eles sustentavam que, desde que a penalidade ou a punição fosse moderada, não havia nada difícil demais nessa exigência e a qual Soto tinha objeto. Se ela considerou uma objeção que foi de que ela era mais amarga, mais dolorosa, pagar, cumprir uma pena antes do que depois da emissão da sentença, mas ele observou ele, a sentença ainda era a mesma. Da mesma forma, tanto Salas quanto Soares acharam um argumento de Soto baseado na ciência natural sobre o agente e paciente simultâneo, acharam isso implausível. Essa questão de Salas é melhor lidar moraliter do que físice. Eu acho que ele entende físice no sentido da ciência natural. E nessa perspectiva moral, a pessoa que cumpre a penalidade é ela própria um agente e não um paciente, neste caso. O caso era diferente, entretanto, no caso de punições graves, tanto antes quanto após a sentença judicial. Aqui, Gabriel Vasquez, Soares e Salas estavam todos de acordo com Soto, com um grau de sobreposição em seu tratamento do assunto. Então, voltando a Soares, já que eu falei sobre ele. Então, Soares disse, algumas punições são corpóreas, outras são financeiras. E das corporais, algumas são a vida e a integridade corporal, ou impõem a dor e ignomínia graves, como a morte e a mutilação. E são públicas, dolorosas e humilhantes, ou, por exemplo, o chicoteamento público. Outras são executadas no corpo, ou através do corpo, sem crueldade, como, por exemplo, ir para o exílio, ser detido na própria casa, ou embarcar numa peregrinação explorativa. Havia acordo universal de que ninguém podia ser obrigado em consciência a infligir ativamente o primeiro tipo de punição a si mesmo. De modo semelhante, havia concordância universal de que ninguém podia ser obrigado a não tentar escapar do primeiro tipo de punição se houvesse oportunidade de fazer isso sem usar violência contra os guardas. Então, se você está na cadeia, ameaçado de morte... ou de uma mutilação, ninguém pode te obrigar em consciência a não tentar escapar. Além disso, Vasquez, Soares e Salas, todos ampliaram o primeiro tipo a formas de punição corporal, a formas severas de prisão. Numa prisão que era, eu cito, amarga demais, horrorosa demais e insalubre demais. O tipo de prisão em que a gente iria morrer. Ou de formas duras de servidão, como as minas ou as galés. Essa característica do discurso jesuíta é bastante bem conhecida. É na linguagem que eu estou interessada aqui. Esses atos como que são ditos que são violentos demais, amargos e cruéis demais, contrários demais à inclinação natural. A própria natureza os evita. Impor esses atos seria incomum, cruel, inumano e barbárico, bárbaro. Essa linguagem nos coloca diretamente dentro do paradigma centrado na inclinação da necessidade moral, no seu estilo mais racionalista, ou seja, das inclinações para com os bens naturais da natureza humana. Essas, e principalmente a autopreservação, são, como o próprio Knebel observa, são proeminentes dentro do discurso da escolástica tardia sobre o direito natural e os direitos naturais. Como vimos, Soto não hesitou em defender essa proposta com base na razão de que o direito natural consiste em defender nossas vidas. Se uma pessoa é condenada a uma punição corporal severa, ela é só obrigada a sofrer, mas não de fazer alguma coisa por conta própria. Mas o direito da natureza, que é a necessidade de defender nossas vidas, nos excusa de qualquer obediência que nos force a voltar as mãos contra nós mesmos. Também podemos ver isso na discussão de Lessie sobre os direitos de criminosos, que oscila entre um argumento baseado na possibilidade e o argumento baseado nos direitos. Eu cito, porque o homem culpado poderia, mesmo no cadafalso ou sob o golpe da espada,
poderia tentar fugir. Pois tão grande é o direito de cada homem de preservar sua vida que nenhum poder pode obrigá-lo a não fazer isso, a menos algum bem público o exigisse. Por exemplo, se a cidade estivesse em perigo, porque a parte pode ser sacrificada pelo bem do todo. Mas onde não houverá tal causa, seria difícil demais e isso seria inumano. Agora, talvez tenhamos percebendo aqui um perfeito senso da estranheza de um argumento que permite que o soberano mate uma pessoa e ainda insiste que o direito à preservação da vida é tão forte que o homem condenado não pode ser obrigado a não preservar a sua vida, ou pelo menos a tentar preservá-la. Harold Hupfer, em seu livro de Jesuit Political Thought, que eu mencionei, sugere que algo não está inteiramente correto aqui sobre os argumentos jesuítas neste caso. Os direitos soberanos não são equiparados por um direito de cumprimento por parte dos indivíduos quando sua autopreservação está em jogo. Ele conclui que, eu cito, a recusa dos jesuítas de reconhecer o conflito entre o direito natural dos indivíduos e a autoridade da comunidade política indica, mais uma vez, quão poucos direitos individuais interpretados como limitações sobre a autoridade dos governadores aparecem em seu pensamento. Mas isto não é assim. Pelo menos não por esta razão. O direito natural à vida é um limite imposto ao que o soberano tem condições de ordenar. Ele pode ordenar alguém a ser executado, mas não pode ordenar aquela pessoa em consciência que não tente evitar ser executada. Entretanto, o súdito não pode, em consciência, resistir ativamente ao soberano ou aos seus ministros. E isto é o direito que se equipara ao direito do soberano. E os jesuítas percebem claramente que disseram, salvaguardaram suficientemente a comunidade política e seu poder, que naturalmente só visa o bem comum. De uma maneira atraente e plausível, ninguém parece achar que um criminoso à solta represente uma ameaça tão fundamental à comunidade política quanto a guerra ou a praga que pudesse ter precedência sobre os direitos do indivíduo de perseguir o seu próprio bem fundamental na vida. Desde que a comunidade política não seja ameaçada, ela pode conviver com a situação anômala de alguém que não tem uma guerra justa contra a comunidade política, a qual não pode resistir ativamente, mas ainda assim tem direito de evitar o poder coercitivo da comunidade política, se ele assim puder fazê-lo. O conceito de um direito aqui, que o conecta com a condição centrada na possibilidade, tem a ver com o limite da obrigação, o que a gente não pode ser moralmente obrigado a fazer. Não se trata de um direito à vida, porque a comunidade política pode perfeitamente e legitimamente tirar a vida. Trata-se antes de um direito a fazer o que você puder para preservar a sua vida. E o correlativo disso não é o direito da comunidade política de lidar a sua vida, não existe isso, e sim o correlativo é a impossibilidade moral da comunidade política de obrigar impor uma obrigação de não evitar a morte. Esse direito é acreditado ao sujeito como agente moral e não, em qualquer sentido, como uma vítima. E eu acentuo isso porque, mesmo na versão da possibilidade não baseada em direitos, a gente poderia ficar tentado nessa linguagem onipresente de inumano e cruel de ver algum tipo de reivindicação de direitos humanos aqui, mas isso seria um erro. A defesa retumbante de Lessius do direito natural dos culpados de evitar a punição se puderem aparece dois capítulos depois de uma defesa igualmente entusiástica da tortura. De modo semelhante, o horror profundamente sentido de Gabriel Vázquez quanto à punição que forçasse uma pessoa a se matar, ele ainda assim reconhece que às vezes as mortes mais atrozes e dolorosas são infligidas às pessoas como punição. Por exemplo, ser esquartejado em pedacinhos, miúdos, passo a passo. Mas acha ele não são punições cruéis da mesma forma. Então, há uma simpatia enorme pelo agente moral, mas não há simpatia pela pessoa torturada ou executada horrivelmente como vítima. Há limites ao que você pode ser forçado a fazer por conta própria, mas muito, muito poucos limites sobre ao que outros podem fazer com você, desde que o bem comum justifique isso. Estamos muito distantes dos direitos humanos modernos, segundo os quais existem limites intrínsecos ao que outras pessoas podem fazer a você. Em vez disso, e nesse ponto eu concordo com
Hirth. A possibilidade moral pervade de múltiplas formas o topos moderno da tirania. No nível do divino, para dizer que Deus ordena o impossível, significa transformar Deus num tirano. Teoricamente. No nível das leis humanas, obrigar alguém a se matar como punição é algo tirânico. A obra de Adam Kantzen, Politicorum Libri Decem, de 1621-29, oferece, num estilo humanista, muitos exemplos clássicos e históricos de tirania legislativa, que tem a ver tanto com o conteúdo da lei quanto com as punições que elas impõem, que deveriam levar em consideração a fragilidade humana. E ele remete o leitor a seu capítulo amplo sobre a clemência, em que os tiranos são acusados pela selvageria de suas punições e pela natureza exótica delas. É precisamente a marca de um tirano criar formas incomuns e insólitas de punição. Voltando à literatura sobre o De Legibus, também Salas conecta a clemência com a condição de possibilidade e a exigência de que a lei seja suave. Isto, por sua vez, está implicado na contraposição central entre governo político e tirânicos. Ser governados como homens livres e não como escravos. Então, Salas diz, eu acho que, pelo menos onde não há uma causa mais urgente, as ordens humanas não podem ter lugar no moralmente possível, porque os seres humanos não estão sujeitos a seus príncipes de uma maneira servil como escravos, e sim em termos políticos como cidadãos. Como conclusão, eu vou avançar a 1672 e o De Jure Natura de Pufendorf, no livro 1, ele considera o escopo da moralidade que, em sua ver, envolve todas as ações que podem ser imputadas a um agente. Mas somente três ações podem ser imputadas dessa forma. Moralidade, por isso, exclui todas as ações necessárias e, da mesma forma, todas as ações impossíveis, que ele parece encarar, de certa maneira, como o inverso da ação necessária. Mas, e aqui ele, na verdade, tem dívida com Lambert von Feldhausen, Epístola de Principis, 1651, ele então continua a distinguir entre o fisicamente possível e moralmente impossível. Ele define o moralmente impossível como o caso onde a capacidade está submetida à vontade. E ele tem um exemplo individual e coletivo. O exemplo individual é alguém que vive uma vida tão santa que nunca comete uma ofensa. E a resposta de Pufendorf se deve à sua teologia luterana. Deus efetivamente exige o impossível, mas isso não desvia da liberdade humana, e por isso os pecados individuais são como se não fossem impossíveis. Seu exemplo coletivo, em ambos os casos, ele argumenta, a dimensão coletiva da responsabilidade tem a ver com a liberdade individual. Então, nada pode impedir o legislador, apesar da impossibilidade coletiva. Isso, por fim, diz, é uma posição preferível do que a de Grotius, que diz que pode-se duvidar se poderia ser chamado de pecado, uma vez que, de forma geral, não tem a liberdade que o indivíduo poderia ter. Bom, chama a atenção que nessa discussão, moralmente impossível é entendido como aquilo que nunca acontece. Nos dois sentidos mais fortes que tinham sido reservados para o âmbito da teologia, mas é precisamente esse termo, raramente, que Pufendorf deixa de lado. É o raramente que, para os escolásticos,
coloca a impossibilidade moral no âmbito da lei humana de maneira diferente do que na lei divina. Eles não assimilam totalmente a lei humana e a lei divina, uma à outra, e aos tipos de impossibilidade moral que estão implicadas em ambas as leis. Mas para Pufendorf, em contraposição a isso, parece que toda a legislação opera da mesma maneira, com a mesma noção de impossibilidade moral. E ele simplesmente não consegue entender por que o fato de que algo nunca acontece, de fato, deveria ter qualquer impacto sobre o dever moral de um indivíduo. Ele pensa claramente que Grotius incorre em algum tipo de laxismo moral. Ninguém evita pecados secundários, por isso ninguém, eles não são pecados em sentido nenhum. Mas, de fato, esse tipo de laxismo moral não era a posição dos jesuítas sobre os quais estamos falando. Eles certamente acham que os seres humanos são afetados pela natureza, pelo pecado e pelo costume, de tal maneira que diminuem a sua capacidade moral e moldam suas reações habituais à sua percepção do que é aceitável e do que é ofensivo. A condição centrada na possibilidade, entretanto, não é uma ordem de desconsiderar os pecados, e sim uma ordem de não criar pecados. Todos eles pensam, isso é um parêntese, todos eles parecem efetivamente que às vezes a lei humana tem que permitir o pecado, mas essa é uma questão diferente. Tanto impor a todo mundo um jejum de pão e água durante toda a quaresma simplesmente implicaria a maior parte da população do pecado, porque é uma exigência difícil demais. Correspondentemente, o legislador deveria criar um jejum mais fácil que a maioria das pessoas pode coroar, ou seja, um jejum que seja moralmente possível. A condição centrada na possibilidade permite uma exceção no caso de perigo extremo à comunidade política, mas isso é uma exceção muito limitada. Jamais poderia ser necessário para a comunidade política, por exemplo, fazer todo mundo jejuar com pão e água durante a quaresma toda. E também jamais seria necessário para a comunidade política obrigar um criminoso a se executar. Essas leis seriam tirânicas. Então, para concluir, portanto, nem Pufendorf, nem Grotius entendem, e se pudessem entender, eles não aceitariam a concepção escolástica de direito humano, com sua capacidade de impor uma obrigação em consciência que seja irredutível à obrigação da lei divina ou natural. Como os protestantes, eles não podem aceitar a centralidade do poder legislativo divino, a sua redução ao poder legislativo humano. Mas é precisamente essa concepção da lei humana que permite que os legisladores criem pecados, certo? Porque eles podem criar uma obrigação em consciência cuja infração seria um pecado. Então, eles podem criar pecados. Mas, ao mesmo tempo, isso também exige a exigência relacionada de não fazer isso, exceto quando isso seja absolutamente necessário. Bom, esse espaço irredutível do humano e da lei humana estava ameaçada, não só por parte da lei natural protestante, mas também por sua própria teoria da lei natural. Mas o que ela gerou foi uma tentativa sutil, extremamente interessante, de refletir em torno do conceito da consciência para indivíduos de uma comunidade. Para Salas, trata-se de uma abordagem irredutivelmente política para com a obrigação moral dos súditos. Essa combinação de política e moral deixou Pufendorf perplexo, mas ainda acho eu que tem a capacidade de nos fazer refletir, mesmo nos dias atuais. Muito obrigado por sua atenção. Muito obrigado. Professor Pick. Obrigado. So, thank you, Professor Brett, so much for this inspiring lecture. Por essa conferência tão inspiradora. Gosto muito desse tópico.
porque amanhã na minha conferência eu vou falar sobre algo conectado à sua apresentação, que vai focalizar mais a famosa discussão sobre probabilismo e consciência moral. Existem conexões com o que a senhora disse e o que eu vou falar amanhã. Estou tentando fazer uma reflexão geral sobre a sua apresentação e na tentativa de entender essas diferenças de ênfases, a lei, o lugar da lei na política e também essa mudança, a conexão entre possibilidade, lei e obrigação. A senhora focaliza bastante em sua apresentação essas formas de entender possibilidade e a conexão entre ela e a lei. Possibilidade significa o que tem a ver com as nossas tendências. Possibilidade também tem conexão com costumes que as pessoas costumam fazer. E a senhora enfatizou esse aspecto de respeitar as possibilidades, levar elas em consideração e formulá-las em leis e conectar. E ao conectar leis com obrigações, a senhora mencionou dois níveis, um mais político, que tem a ver com legislação e como a lei civil ou secular e as leis humanas obrigam as pessoas, e o seu discurso também inclui o sentido moral da lei, sobre como as leis obrigam no nível da consciência. A minha questão é bastante genérica. Qual é o fundamento dessa mudança ou transferência? Se bem entendo, por exemplo, a visão medieval clássica dessa conexão entre possibilidade, lei e obrigação, algumas pessoas diriam isso. Pode ser possível que as pessoas conseguem obedecer à lei. Isso eu entendo, mas parece que para muitos sistemas medievais, a relação entre o indivíduo e o nível moral com a lei devia ser uma relação segundo a qual o indivíduo tem uma conexão formal, estrita com a verdade, e, de certa forma, sua relação com a lei é algo como um ideal de perfeição moral. Por outro lado, poderíamos imaginar, por exemplo, essa versão aristotélica da lei, ligada à unidade. Em termos aristotélicos, a lei tem uma conexão intrínseca com a justiça e a lei precisa ser um meio na sociedade, na comunidade, para o qual, mesmo aceitando esse sistema de possibilidade, de certa maneira, a lei precisa ter uma relação boa com um perfeccionismo civil, político. Em seu discurso, me parece que em ambos níveis, no civil humano da lei, a possibilidade e obrigação, e implicitamente no nível moral, entre lei da possibilidade e obrigação, a senhora menciona que os jesuítas reduzem esse ideal, digamos assim, essa preocupação com perfeição moral, essa preocupação com a lei e o perfeccionismo civil. Me parece que a senhora quer enfatizar uma mudança, dando mais espaço para a liberdade, para diferenças, de certa maneira, fazendo mais concessões. O que é que explica isso, ou essa ênfase diferente sobre possibilidades humanas entre leis e obrigações? A meu ver,
Existem diferenças na versão geral, medieval e clássica, e aquilo que acontece nos séculos XVI e XVII. Me parece que a senhora quis enfatizar essas diferenças, sobretudo explicando as conexões entre possibilidades humanas e leis e obrigações. O que é essa diferença nessa imagem que a senhora enfatiza? Muito bem. Existem várias dimensões na sua pergunta. Eu tentarei encontrar uma forma adequada de abordá-la. Sem microfone é difícil fazer a tradução. Estamos tratando de teologia controversa. É um argumento contra os hereges. É central a forma como eles herdam e articulam essas categorias sobre a lei, porque eles acham que está ameaçado por parte dos luteranos, principalmente. Eles dizem que os hereges dizem que todos existem obrigações morais e de consciência que não são impostas nem por Deus, nem pela lei natural. Então, basicamente, você drena o nível humano, esvazia o aspecto humano da sua força moral. A moralidade da lei humana, para eles, é uma precipitação da lei natural. E eles não querem isso, porque, em primeiro lugar, eles sentem que isso solapa o poder do governante. Todos eles têm esse topos experimentado, que os luteranos são antinômicos. Olha só os anabatistas. Se for pelos luteranos, não teríamos lei nenhuma. Então, eles dizem que existe sim uma teoria, que eles têm uma lei forte sobre a lei natural. Se você me pergunta por quê, eu apontaria para a reforma. Estamos celebrando o jubileu da reforma agora. E então é esse contexto de teologia controversial que está em pauta aqui. Então, eles querem insistir que... E isso que eu acho que é interessante nesse assunto, que esse âmbito da lei humana, que não é simplesmente lei civil, mas também inclui a lei civil e o jus gentium, mas particularmente dentro do contexto de uma só comunidade, que ela tem essa capacidade de impor uma obrigação moral. A lei humana, então, eles insistem nessa capacidade da lei do poder eclesiástico e do poder civil de ordenar. Embora eles achem, em grau crescente, ouvimos isso hoje de manhã na palestra do professor Calafate, que a comunidade civil não pode se tornar a pessoa perfeita em sentido religioso, e nem sequer no sentido individual moral, de acordo com Soares. Na verdade, isso é uma coisa muito coletiva. Nós queremos tanta moralidade quanto seja possível para que essa comunidade civil se sustente, mas não é o papel do poder civil tornar todas as pessoas moralmente perfeitas. Bem, mais uma vez, como ouvimos no pensamento de Soares, o poder eclesiástico tem uma espécie de relação indireta com o poder civil. Os dois juntos moldam a nossa vida moral. Mas não é tarefa do poder civil fazer isso. Então, é esse espaço combinado do humano que os jesuítas estão, esses pensadores estão defendendo, que se pode perseguir a perfeição moral, mas isso aconteceria, na verdade, através da igreja.
Mas a lei humana ainda exige que a gente, que você seja um ser humano, e ela pode impor uma obrigação na consciência que é irredutível a qualquer outro tipo de obrigação. Então, não tenho certeza se isso realmente responde sua pergunta. Responde sua pergunta? Certo. Sim, acho que são. Nós podemos ver, comparando com Tomás de Aquino, o quanto essa condição de centrar na possibilidade foi inflacionada nesses textos sobre os quais falei. E claramente, há uma razão teológica disso, é porque as possibilidades estão implicadas na teologia da graça. E ambos querem usar uma parte dessa teologia, mas também querem distinguir a impossibilidade moral no sentido, a luz da graça com a possibilidade no sentido humano. Bem, quanto à possibilidade e impossibilidade no sentido humano, parece ser um corolário, é isso que eu estava tentando dizer, da consciência de quanto poder eles estão dando ao governo humano com essa posição. Estão dando aos governadores, aos governantes, o poder de serem tiranos, mas essa conclusão estaria equivocada. Então, há possibilidades e limitações de poder, mas eu entendo o aspecto que você quer ressaltar. Nem sempre é o caso que os teólogos, eu simplesmente não conhecimento suficiente sobre o direito consuetudinário. Isto é um tema central na literatura medieval. Eles, quando falam de lei, eles pensam não apenas na legislação do soberano, mas também nas práticas consuetudinárias. Então, a ênfase no costume que encontramos ali é, na verdade, medieval. Eu não vejo qualquer tipo de mudança neste caso. A possibilidade de acordo com a natureza humana, isso parece ter algum tipo de, no século XVI, de dimensão antropológica comparativa, especialmente em De Soto e em Molina, talvez com seja uma função do fato que eles estejam levando em consideração comunidades políticas não europeias. Eu também acho que isso tem também uma espécie de dimensão polêmica que um governante católico, diferentemente de um luterano, vai respeitar os costumes e os modos de vida das pessoas. Acho que também isso é um aspecto muito espanhol nesses autores. Eles dizem, a gente não pode fazer isso com os espanhóis, porque eles não estão habituados a fazer isso. Então, eles têm costumes muito definidos, eles têm um código de honra muito forte, por exemplo. Então, se você tratasse um nobre como se fosse um camponês, por exemplo, isso seria ruim. Então, eu acho que parte disso tem a ver com uma percepção muito espanhola, a sensibilidade das pessoas e de uma sociedade rigorosamente hierárquica, que um legislador não pode simplesmente passar por cima, porque não estamos buscando algum tipo de igualdade ideal. Não é disso que visa a lei humana, ela visa proteger o bem comum. E o bem comum dessa comunidade especificamente é perfeitamente consistente com, e na verdade exige, a preservação de seus costumes e tentar legislar de tal forma que você não os contradiga o tempo todo. Eu sei que você está me pedindo uma razão especificamente do século XVI pela qual isso deveria ser assim. Mas eu não consigo colocar o dedo em cima de alguma coisa. Eu acho que faz parte do próprio discurso, faz parte da intenção polêmica, parte da característica espanhola, mas eu não tenho, de momento, uma resposta melhor do que essa à sua pergunta. Muito obrigado. Gostaria de perguntar sobre a relação entre a lei natural e a lei humana.
Então, mas aqui, na medida em que eu posso ver, as leis humanas podem ser entendidas como determinações dos princípios da lei natural. Mas no caso de Soares, seria correto dizer que os juízos da lei natural, de qualquer forma, são obrigatórios, incondicionalmente, os limites obrigatórios das leis humanas? Eu penso que a pergunta é perfeitamente correta. Trata-se desse limite. Aqui é o que eu penso, está o que eu penso. Num sentido, você poderia dizer que Soares estabelece, libera a lei a natural da lei humana, que a lei humana não pode ser uma conclusão da lei natural. Então, a lei humana se torna essa coisa arbitrária que poderia se tornar mais. Pode-se ver que é diferente de Tomás de Aquino, que diz existem dois tipos de lei humana. Um é determinação. Por outro lado, você está certo na sua primeira apresentação ao dizer que a forma como a lei natural opera em certas circunstâncias é diferente em Aquino e Soares. Mas em Aquino, estamos na circunstância. Bem, não há um governo na lei natural, é uma noção mais intuitiva e dá espaço para interpretação, ao passo que em Soares, você está certo, a lei natural poderia legislar, porque como você disse, a lei natural pode ter uma exigência sobre tal ação, mas nessas circunstâncias seria uma ação diferente e a lei natural poderia ter uma exigência diferente. Então, apesar de a lei natural estar entrando nessa circunstância toda, eu acho que há um risco aqui. Se você dá muito espaço para a lei natural, você vai perder o domínio autônomo do humano, ou da lei humana. E todo o interesse dessa teoria jesuíta escolástica da lei humana, essa tese do irredutível, essa noção que o espaço humano não coincide com a natureza e a graça. É um espaço distinto, político, onde você precisa pensar politicamente. E a igreja pensa politicamente. E a igreja... Isso. Eu estou me interessando cada vez mais sobre isso aí. A importância de como pensam sobre a lei eclesiástica e a relação com o pensamento político. É uma forma politicamente sensível de obrigar. Então, eles transferem para o domínio humano. E é aí que a possibilidade se torna importante. Eu vejo que isso é uma evolução e penso que há essa ameaça dessas outras concepções de lei que tornam o humano redutível ou redutivo. Isso significaria que a maioria, ou como a senhora mencionou, está seguindo a abordagem tomista do que a de Soares? A abordagem tomista das leis humanas como determinadas pela lei natural. Sim, eu pensaria isso. Houve uma conferência sobre Soares, então estamos falando sobre Soares. Eu diria que Soares fala sobre a
possibilidade moral, mas ele não está muito interessado nisso, como, tanto quanto Soares e Salas. Penso que ao passo que Soares se interessa muito sobre costume, eu precisaria desenvolver isso mais. Ele está muito interessado em costumes. E sim, penso que um exemplo específico, quando ele fala a questão de se matar. Se precisamos. Do ponto de vista da possibilidade, ele menos interessante do que os outros. Penso por isso. Ele tem sim essa concepção. Obrigada, professora Annabel Pratt. Durante o almoço, nós estamos conversando com alguns colegas sobre a flexibilidade que encontramos no século XVI e XVII, especialmente na América do Sul e na América Latina. Alguém disse, bem, essa flexibilidade tem a ver com as questões morais, mas em questões doutrinárias ela não parece haver muita flexibilidade. Você acha que existe alguma flexibilidade também no aspecto doutrinário ou só nos aspectos morais? Bem, nessa literatura, não. Bom, eles não falam sobre a doutrina. Exceto para dizer que várias posições sobre as quais eles falam são heréticas. Então, não, isso realmente, o que eles dizem só tem a ver com... Bom, vocês sabem, eles são casuístas, são casuísticos. Então, o que você pergunta é se eles conseguem enxergar um pensamento legislativo humano ou um pensamento eclesiástico. Acho que esse aspecto da doutrina, nesse contexto específico, talvez no Peru ou um lugar assim, é moralmente impossível. Vamos deixar isso então de lado um pouquinho. Bom, nos seus textos oficiais eles não abordam essa questão, não nessa teoria que eu apresentei, mas é verdade que, eu não sei, tenho tanto conhecimento sobre isso, mas os jesuítas estavam muito interessados na antropologia, eles estavam muito preocupados com a forma ou com a necessidade de entender a maneira como as pessoas em diferentes países pensam. E não é o caso que na China eles tenham tentado tentando adaptar algumas formas pelas quais eles ensinavam a fé aos costumes das pessoas. E eu acharia que isso combina com o que eu apresentei. Então, você precisa trabalhar com o cerne das pessoas que você está do povo que você está tentando orientar. Embora eles não dizem isso nessa literatura, eu acho que esse tipo de adaptação ou de acomodação eles considerariam como salutar. E não apenas como um tipo de solução conciliatória. Eu acho que essa, na verdade, é a essência da legislação humana. Eu diria sim, mas eu não tenho nenhuma referência direta que eu poderia fazer. Eu tenho uma pergunta. O conceito de natureza, na controvérsia entre Soares e Molina, sobre natura et gratia, e o conceito de natureza que Soares usa na Defensio Fidei, sobre questões políticas e também sobre a comunidade política, como autor nature, Deus como autor da natureza. Dois conceitos de natureza que temos aí, mas são diferentes, de formas diferentes. E há alguma diferença entre o conceito de natureza na teologia, em Delcides, e o conceito de natureza no Tractatus de Defensio Fidei, que é um tratado político.
Que tipo de predicados morais nós temos entre esses dois conceitos de natureza? A natureza em sentido teológico, o conceito teológico de natureza e o conceito político de natureza. É possível que haja ou não? Acho que é uma questão complicada e eu não sou tão boa assim na teologia da graça quanto conheço as questões políticas, mas acho que não existe uma única resposta e uniforme, porque Soares e Salas, na verdade, fazem referência diretamente à pura natura quando pensam sobre a lei natural, as instituições humanas. E pura natura não é a natureza como a conhecemos. Mas falando em termos gerais, eu só posso responder, acho eu, de momento, dentro dos limites dessa question aqui. Acho que politicamente a natureza que eles têm, a natureza centralmente política é o tipo de natureza que tem certos bens objetivos que precisam ser realizados na cidade, na comunidade política. Então, é uma natureza com uma perspectiva bastante teleológica. Eu acho que diferentes comentadores falam também na natureza caída, e Molina enfatiza a queda como razão pela qual precisamos da comunidade política, mas outros teóricos estão menos interessados na natureza caída. E o Soares fala em pura natura. Então, eles não estão usando de maneira uniforme o mesmo conceito de natureza no âmbito político. De qualquer maneira, a narrativa da salvação e as categorias de natureza orientadas pela salvação, como o status, estado de inocência, a queda, a natura caída após a queda, tem impacto diferente sobre diferentes pensadores jesuítas. Eu acho que na questão da possibilidade há, obviamente, continuidades entre, me refiro aos predicados morais do conceito de natureza. O que você quer dizer com predicados morais? A possibilidade, ou seja, de conectar problemas da natureza com problemas morais ou com leis morais. Parece-me que esse o problema é uma falácia natural. É um problema de falácia na derivação à natureza de questões morais, neste caso. Não tenho certeza que o encontramos os mesmos conceitos de natureza na obra de Salas quanto encontramos no tratado político de Soares. Eu acho que eu não estou entendendo corretamente a tua pergunta, mas eu sugiro que a gente converse sobre isso depois. Acho que seria melhor. Muito obrigado. Muito obrigado, acho que aprendi bastante sobre esse assunto, que me parece bastante interessante. Eu não estou sendo irônico, mas eu gostaria de questionar a sua sugestão de que a moldura teológica, o marco teológico, talvez seja relevante para entender as diferentes posições ou os desdobramentos, diferentes desdobramentos, porque por essas razões. Se eu não estou correto, você apontou para as controvérsias sobre a graça, mas os aspectos relevantes da graça que foram mencionados aqui não
não estão absolutamente, não são absolutamente controvertidos. Hoje, a possibilidade de que Deus dá eficácia à vontade através de graças especiais, ninguém negava isso. Por outro lado, o que você mencionou também sobre a impossibilidade da ideia comumente aceita de que um ser humano sem graça é impossível não pecar a longo prazo, eu acho que isso não era relevante, porque a ideia é que é impossível em seu conjunto, como um todo, mas em todo ato seria possível para você não pecar. Ou seja, para cada ato, a lei se aplica. Podemos também discutir isso mais tarde, mas a minha ideia é que eu acho que não é. A minha ideia. It's not a good clue. Não é uma boa pista a ser seguida para entender a questão sobre a qual você falou, essa questão da graça. Mas minha outra pergunta é a seguinte: não poderia ser que o desenvolvimento seja uma questão de extensão ou ampliação? Então, Tomás de Aquino, que é a referência para eles, o Locus Clássicos, trata as coisas na Suma muito brevemente sempre. É uma espécie de um resumo violento das questões que ele trata. E ele tinha todo o tempo para desenvolver os problemas. Eu acho que eles, na verdade, desenvolveram mais do que criticaram do que o que tinha sido dito pelos autores que os precederam, como Tomás de Aquino ou outros autores. Eu também não vejo. Estou retomando o ponto que o professor Honnefelder mencionou. Eu não vejo uma diferença real na maneira como Soares e Tomás de Aquino concebem a relação do direito positivo e do direito natural. Porque, por um lado, sim, para ambos a lei natural é o limite para a lei humana. Acho que para ambos é uma questão de determinação e não de conclusão. E para ambos, encontramos a forte ideia de que o legislador tem que ser prudente para levar em consideração o que é frutífero, o que é possível, sob as circunstâncias específicas, tanto quanto possível. Os costumes não devem ser mudados na medida do possível, e eu não enxergo, talvez você possa me corrigir, eu não enxergo uma abordagem muito diferente, ou desenvolvimento diferente do mesmo assunto em ambos os pensadores. Ela tem que falar um pouco mais perto do microfone. Do contrário, não se consegue ouvir aqui da cabine. Então, o Soares e Salas fazem referência direta à controvérsia sobre a teologia da graça. Certo? Então, bom, ambos remetem o leitor ao tratado De Gratia, certo? É para aí que eles te remetem. Se você quiser, o sentido forte de moralmente possível, no sentido de nunca. Mas, claramente, na época em que eles estão escrevendo, ou escreveram, se você falava sobre impossibilidade moral, você estava falando sobre teologia, em certo sentido. E eu acho que eles não podem deixar isso fora. Então, é por essa razão que eu achei que bem... Isso não sugere que a concepção de impossibilidade moral tenha, pelo menos, percorrido uma trajetória que passou pelo Tratado de Gratia, da teologia da graça, e eu preciso pensar, refletir mais sobre essa trajetória percorrida. Eu acho que ambos distinguem o tipo de possibilidade moral sobre a qual estamos falando quando falamos sobre Deus e a impossibilidade moral sobre a qual falamos. Então, eu não estou dizendo que a gente deva que a noção teológica seja simplesmente transferida para o outro âmbito, mas certamente faz parte do pano de fundo da maneira como eles pensam sobre a impossibilidade moral, a forma como eles usam esse conceito.
É isso que eu pretendia dizer. Estou, na verdade, apenas iniciando a estudar essa questão extremamente complicada. Estou me debatendo com essas questões agora. Na verdade, é tudo isso que eu queria dizer. Eu entendo perfeitamente que eu entendo o aspecto que você ressaltou, talvez não seja relevante, mas acho que também não podemos ignorar essa questão. Se queremos explicar a forma como o ponto de vista de Tomás de Aquino e Soares, ou seja, e entre o ponto de vista deles e outros comentadores do início do século XVI, pensava, eu acho que a impossibilidade moral é uma terminologia técnica. Se você usar essa terminologia, isso é um marcador. E as pessoas vão estabelecer essas conexões. Mas entendo o aspecto que você quis ressaltar. De certa maneira, então, já que aquilo que eu, na verdade, queria sustentar é que eles têm esse âmbito autônomo do político, para formular isso no termos modernos, essa teoria do irredutível, acho que seria muito estranho achar que isso era apenas uma precipitação de uma discussão teológica. Quanto ao segundo aspecto, eu não concordo. Claramente, se você reduz as questões básicas, todo mundo diz a mesma coisa, nos aspectos básicos, mas todo o interesse reside na forma como ele desenvolve isso. Eu acho que não é um desenvolvimento puramente interno a partir de Tomás de Aquino, eu acho que é um desenvolvimento controvertido. Eles estão sob ameaça no século XVI, de uma forma que não estava. Eles têm adversários, tinham adversários que ganharam terreno politicamente e territorialmente, de modo que eu acho que algum do desenvolvimento que aconteceu na tradição da lei natural é interna ao próprio campo, mas não todo o desenvolvimento. Então, eu não acho que Soares, que o conceito de lei natural dele seja exatamente o mesmo conceito de São Tomás, mas não creio que se trate meramente de uma extensão, ampliação. Eu acho que Domingo de Soto é muito mais tomista, no sentido de que a lei natural é aquilo que ele descreve como esse tipo de sementes de raciocínio que encontramos, que nós desenvolvemos, aliás. O perigo no caso de Soto, do ponto de vista de algum de seus comentadores tomistas, como Bartolomeu de Medina, é que De Soto está invertendo as coisas, está reduzindo a lei natural a tal ponto que eu estou a questão é saber se qual é exatamente a extensão do papel que cabe à lei natural. Alguns acham que é muito grande, outros acham que é pequeno. Eu não penso que isso seja. Eu acho que realmente existem diferenças genuínas no pensamento dos dois, e vou resumir minha resposta a isto. Precisaríamos de um microfone para ele. O que eu quis dizer é que ele estava em contraste com a lei natural protestante. Eles não têm esse domínio do humano, falam de lei humana, eles perderam isso. O interesse, para mim, da lei natural católica é que eles não fazem isso. Pensando em Grotius, e talvez Soares também, esteja puxando o tapete por debaixo do aspecto humano. Eu creio que é isso aí. Obrigado.